Fala galera, uma boa tarde aqui, Elias, diretamente de Antofagasta, Chile, pra vocês. Como vocês estão, meus queridos inscritos, minha querida audiência? Espero que todos estejam bem. Pessoal, hoje é dia de comemoração, hoje é dia de celebração, porque sim, chegamos aí à marca de 4 mil inscritos. E eu devo tudo isso a vocês, família gamer, eu devo isso tudo a vocês, família Xbox. E é com o intuito de nós cada vez nos aproximarmos mais ainda que hoje é dia de celebração, hoje é dia de comemorar, mas o presente é para vocês e tem um presente para vocês. Para vocês terem a ideia de como que é essa junção, como a gente é junto nessa família Xbox, nessa nação Xbox, eu ganhei de um dos meus inscritos um código de Game Pass Ultimate de 12 meses para presentear para você, de um dos inscritos que custeou isso do próprio bolso dele e falou: Elias, é o meu presente para o canal, para você poder fazer alguma coisa. Ele quis ficar anônimo, não me autorizou a falar o nome dele, então vou respeitar a individualidade e a vontade desse meu inscrito, meu amigo, né? Porque um cara fazer uma coisa dessa, simplesmente amigo. Então, cara, você sabe quem você é, você tocou meu coração demais, você me emocionou demais. A gente falou aí, meu, sem palavras pra você. Muito obrigado por esse presente de 4 mil inscritos. E você pode ter certeza que eu vou continuar a mesma pessoa sempre. E esse canal tendo hoje 4 mil, um dia tendo 1 milhão, um dia tendo 4 milhões de inscritos, eu vou ser a mesma porcaria. Enquanto eu tiver saúde, Deus me permitir, eu vou fazer os meus vídeos e estarei aqui com vocês. E você, família verde, família Xbox, cada vez mais ainda no coração. Então eu quero simplesmente comemorar isso com vocês, eu quero celebrar isso com vocês. E para comprovar como a família Xbox é uma família que se doa um pro outro, que um ajuda o outro pra caramba, é a melhor comunidade de videogame do mundo, eu tenho para este sábado, no dia 10 do 10, para as 19 horas do Brasil, eu tenho aqui o sorteio de uma Game Pass Ultimate de 12 meses para vocês, tá? Vocês vão ganhar isso daí. E como que vai funcionar? O que que eu preciso que vocês façam? Esse sorteio vai acontecer quando eu bater 100 pessoas nessa live. Essa live de sábado, a live da comemoração dos 4 mil inscritos. A partir do momento que ela atingir 100 pessoas, nós estaremos aqui do nosso lado copiando em papelzinho mesmo o nome de 100 pessoas e vamos fazer uma urnazinha improvisada aonde será sorteado o ganhador. E esse ganhador, ele tem que ser inscrito do canal e dá pra gente ver se a pessoa é inscrita do canal ou não é inscrito do canal. Não importa se você se inscreveu hoje, se você se inscreveu ontem, semana passada, ou se você se inscreveu até no dia. Mas você tem de ser inscrito do canal, tá? E convide gente para vir ver essa live dos 4 mil, porque quanto mais gente juntar aqui, mais rápido a gente vai conseguir fazer esse sorteio dessa Game Pass Ultimate de 12 meses. É um presente muito bacana, é um começo humilde, mas é um presente extremamente bacana de, sabe, 12 meses de Game Pass Ultimate, galera. É um baita de um presentão. Então começamos na humildade, porque mais pra frente esse canal dando de verdade lucro, vocês vão ganhar coisas assim ainda maiores. Vai ter código de jogo comprado, vai ter mais Game Pass Ultimate, vai ter até console, galera. Tudo depende dos números desse canal. Quanto mais esse canal der retorno pra mim, mais eu vou dar retorno pra vocês. Esse canal aqui é pra comunidade Xbox. E hoje, ainda mais tarde, vai ter mais um vídeo, tá? Fazendo aí a limpeza de mais uma mentira, de mais uma
coisa horrorosa que ficam falando aí sobre o Xbox nas redes sociais, nas mídias, os verificadinhos e tudo, e eu vou limpar essa sujeira, eu vou limpar isso, inclusive vou fazer aí uma junção com outros canais de Xbox, vou pedir para vocês a ajuda de vocês me apresentarem outros canais de Xbox bacana, que tenham essa mesma pegada que eu, que tenham essa mesma paixão por Xbox que eu, e que nós vamos juntos ocupar o espaço aqui que foi deixado, infelizmente, à força pelo nosso querido Chief aqui, o Christoph Schlafner, que está indo muito bem na The Live, que está indo muito bem também na COS TV, continuando fazendo o trabalho dele. O pessoal também do Cachistas Mil Grau replicando os vídeos dele, estão fazendo um trabalho fenomenal. Só que eu quero continuar aqui fazendo a limpeza de tudo que eu puder sobre essa mentirada que estão inventando aí sobre o Xbox, tá? Eu estou aqui para a gente falar de jogo, para nós jogarmos juntos a partir de novembro, pegando meu negão na mão, vocês podem ter certeza. A minha gamer tag vai ser pública. Eu vou criar uma gamer tag novinha só do canal, só para vocês, pra gente poder crescer junto. Tá todo mundo junto ali. Então vai ser super bacana, mas eu quero convidar vocês agora para esse sábado, dia 10 às 19 horas, no horário de Brasília, no horário do Brasil aí. Venham para o meu canal que eu vou deixar uma live para o sorteio da Game Pass Ultimate de 12 meses, que foi presenteada por um inscrito, e esse inscrito deu para o canal de presente para a gente poder distribuir entre a galera aí essa Game Pass, na verdade fazer o sorteio, não é distribuir, para a gente fazer o sorteio entre a galera, tá? E vai ser bem bacana, vai ser um evento legal, e caras, eu só tenho a agradecer vocês. Se tudo que está acontecendo de positivo com o meu canal é agora, tem três fatores. Deus, primeiro lugar de tudo, que tem me abençoado com inscritos cada vez melhores, muita gente bacana. O meu trabalho, o meu esforço e vocês. Cara, eu não abro mão de nenhuma dessas três coisas. Sabe, eu tenho saúde, eu tenho força, eu tenho inteligência, eu tenho sabedoria, tenho conhecimento, por isso eu consigo fazer os vídeos que eu estou fazendo. Eu tenho vocês comigo, porque sem vocês nada disso daqui seria possível. Se vocês não acreditassem cada vez mais no meu trabalho, nada disso seria possível. E o meu trabalho, o meu esforço, porque eu sei o quanto eu me dedico para fazer os vídeos bem feitos para vocês. Então eu espero que eu possa contar com vocês neste sábado, dia 10, às 19 horas. Eu quero 100 pessoas nessa live para nós podermos fazer o sorteio desse Game Pass Ultimate de 12 meses. Beleza? Então posso contar com vocês? Muito obrigado aí, galera. Até o próximo vídeo ainda hoje, um pouco mais tarde. E aí nós nos vemos. Elias... out.